que foram encontrados hoje pela manhã pelo Corpo de Bombeiros e Polícia Militar. David, é com você. Oi, amigo, estou de volta aqui direto de Cabedelo, né? É um desfecho que ninguém queria, mas infelizmente era o que a gente esperava que fosse acontecer. Os corpos foram encontrados agora há pouco, agora cabe à Polícia Civil começar uma investigação, já tem uma pessoa presa, apreendida, porque foi um menor, uma ação integrada entre a Polícia Civil e a Polícia Militar. Capitão Fábio, que é o subcomandante aqui da 6ª CIPM, como eu falei, capitão, é o desfecho que a gente não quer, né? Pessoas jovens, 18 anos, qual o perfil desses dois jovens? É, são dois jovens que teriam um futuro, né, enorme pela frente, mas infelizmente aconteceu essa tragédia. Um deles a gente sabe que tinha um certo envolvimento, a gente não tem como mensurar se era grande ou médio, mas que tinha um certo envolvimento e foi por isso, segundo o menor... Qual deles seria, capitão? Seria o Riquelme. E por esse caso, isso conforme relatos do menor apreendido, que eles deduziram que os dois eram de facções rivais. Então eles encaminharam esses dois para um local, executaram e depois transportaram o corpo lá para a Ilha da Restinga. O menor, ele também participou, inclusive, do transporte dos corpos? Aí ele informou, foi dessa forma que a gente conseguiu a localização mais ou menos da área que poderia estar, dessa forma que a gente conseguiu. Então, se ele sabia essa localização, então ele, creio que ele teve essa participação, inclusive, na omissão do cadáver. Houve tortura, capitão, as vítimas? O menor falou algo em relação a isso? A forma que foi morto, segundo ele, foi várias facadas, né? Então, teve resquício de crueldade, creio eu, que ser morto assim. Então, só a perícia vai poder realmente confirmar o fato relatado por ele. São pessoas jovens que gostam, às vezes, de aumentar muito o que fez e o que foi feito. Inclusive, ele contou para familiares que confirmaram como é que foi essa execução. Capitão, assim, pelo que o senhor fala e o que a gente vem conversando com o pessoal envolvido nessa investigação, parece que o menor falava com orgulho do que fez, é isso? Parecia que aquilo ia dar um nível diferente a ele dentro do crime. É isso a impressão que o senhor tem também? É a impressão que a gente tem desses jovens que estão entrando no crime, é de que para eles é como se ele estivesse ganhando status, né, popularidade no meio do crime, no meio que ele escolheu viver. Mas é que conforme ele vá pegando alguns anos de cadeia, alguns anos de longe da sociedade, então ele vai aprendendo que não é tão bom assim essa vida. Lembrando que outras pessoas estão envolvidas e a Polícia Militar, aqui o Capitão Fábio, Major Viviane, Polícia Civil, está todo mundo empenhado em localizar essas outras pessoas. E esse menor que foi apreendido, apesar da pouca idade, já é investigado em outros homicídios aqui na região de Cabedelo. É isso, amigo, eu volto com você. David, muito obrigado. Obrigado também ao capitão. Coloca aquela imagem novamente, por gentileza, que tem mais um sendo procurado pela polícia aí. Pode colocar em tela cheia. Eu falei que tinha esse de boné aí, né? Pronto. Além desse de chapéu, o rapazinho aí, o de menor, já foi, né? Eu ia chamar de gordinho, mas eu tô no meu lugar de fala, né? Que eu sou gordinho também. Ó, esse com a camisa do Flamengo aqui, ó. Também de bicicleta, viu? Segundo a polícia, está envolvido também. Já era. Então vamos ajudar a polícia a encontrar o rapaz do chapéu, esse camisa branca, e também o rapaz da bicicleta, tá? Os dois tiveram participações nesse crime cruel. Obrigado, minha equipe.